Não é diferente do que a Odebrecht já tinha dito, Exato, né? exato, Marcelo exato. Odebrecht falou, outros delatores da Odebrecht. Então, casa com isso, com o Temer angariando dinheiro para a campanha, pedindo repasses para alguns dos seus candidatos ali do coração, mas é o lapso temporal, nesse caso, ajuda o presidente. Ele não pode ser processado por atos anteriores ao atual mandato, enquanto estiver ocupando a presidência. Eu acho essa lei bastante esquisita, é muito estranha, porque digamos que que o presidente tivesse cometido um assassinato. E aí, como é que fica? Eu acho muito esquisito, eu acho que era o caso de rever essa lei, mas é assim que é. Então, nesse caso, na situação prática do Temer, não muda muito. Se só tiver isso, se tiver coisas do mandato atual, é outro negócio, aí muda de figura.